Prontos para uma aventura na selva? Com essa luz misteriosa vai ser uma corrida inesquecível! Ah, é! Três, dois, um, já! Pronto quando você estiver. Vamos mergulhar. Fantasticão! Aí sim! Vai rápido! Só mais duas voltas. Uau! Aí sim. Vamos mergulhar. Vai rápido. Vamos mergulhar. Fantasticão. Uau! Mais uma volta. Vamos mergulhar. Vai rápido. Aí sim. Com tudo. Eva. Vai rápido. Aí sim. Eva. Vamos mergulhar. Eu consegui! Bom trabalho! Você desbloqueou a próxima corrida! Próxima corrida! Que emoção, Patrulha Canina! Essa é uma corrida crucial! Lembre-se, o vencedor será o melhor filhote corredor! Patrulha Canina pronta para a corrida, Prefeita Goodway! Temos uma chance de fazer tudo falhar, gatinhos. Essa corrida nunca será um sucesso. Três, dois, um, já! Preparar, apontar, se molhar.
rápido! Aí sim! Aí sim! Vamos mergulhar! O quê? Uau! Vamos mergulhar! Uau! Só mais duas voltas! Fantasticão! Já sabem o que fazer, gatinhos catastróficos! Vamos mergulhar! Vamos mergulhar! Aí sim! Quem é o melhor, Prefeita Goodway? Vai rápido! Não pode ser! Toma essa, Patrulha Canina! Eva! Toma! Vamos mergulhar! Só mais uma volta! Fantasticão! Vai rápido! Uau! Eva! Uau! Rápido! Uau! Vai rápido! Vamos mergulhar! Consegui! Bom trabalho! Você desbloqueou a próxima corrida! Próxima corrida! Olha só essas rampas! Parece divertido! Isso parece divertido! Vamos nessa! Vamos mergulhar! Aí sim! Vai rápido! Vai rápido! Vamos mergulhar! Fantasticão! Só mais duas voltas! Ah.
Vamos mergulhar! O quê? Uau! Eba! Vamos mergulhar! Uau! Uau! Vai rápido! Só mais uma volta! Uau! Vamos mergulhar! Fantasticão! Fantasticão! Vai rápido! Eba! Vai rápido! Vamos mergulhar! Vai rápido! Uau! Não acredito! Bom trabalho! Você desbloqueou a próxima corrida! Próxima corrida! Estão prontos, filhotes? Dessa vez, a corrida vai ser na Baía da Aventura de noite. Boa sorte, Patrulha Canina! Sim!
rápido! Aí sim! Cara, totalmente! Bom trabalho! Você desbloqueou a próxima corrida! Próxima corrida! Hora do esqui, filhotes! Jean, Donnie e Bambi estão prontas pra correr! Você desbloqueou a próxima corrida. Próxima corrida. A competição está ficando mais e mais animada. O que acha a Patrulha Canina? A selva parece um lugar excelente para correr. Ah, sim. Estamos na selva. Amigos, contem comigo. Vou guiar vocês aqui. Vamos, filhotes. Rápido!
rápido! Toma essa, Patrulha Canina! Vai rápido! Vai rápido! Toma essa, Patrulha Canina! Aí sim! Só mais duas voltas! Uau! Vai rápido! Vai rápido! Toma essa, Patrulha Canina! Eba! Aí sim! Vai rápido! Vamos mergulhar! Toma essa, Patrulha Canina! Vai rápido! Vamos mergulhar! Aí sim! Uau! Vai rápido! Quem é o melhor, Prefeita Goodway? Só mais uma volta! Vai rápido! Vamos mergulhar! Aí sim! Já sabem o que fazer, gatinhos catastróficos! Vamos mergulhar! Fantasticão! Vamos mergulhar! Toma essa! Aí sim! Bom trabalho! Você desbloqueou a próxima corrida. Próxima corrida. Nossa, a praia fica tão linda com essa luz. O que a gente está esperando? Vamos dar um mergulho noturno. Eba!
rápido! Fantasticão! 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 Não acredito! Bom trabalho! Você desbloqueou a próxima corrida! Próxima corrida! Pronto pra dar o meu melhor nessa corrida! Cuidado, Patrulha Canina! Eu também vou! Fantasticão! Só mais uma volta! Vai com tudo! Vamos mergulhar! Vai rápido! Aí sim! Mas e se eu usar isso para correr a vida? Vai rápido! Vai com tudo! Vai rápido! Aí sim! Uau! Cara, totalmente! Bom trabalho! Você desbloqueou a próxima corrida! Próxima corrida! Nossa! Essas estátuas de macacos são enormes! Elas não parecem um pouco com nossa amiga Mandy? Cuidado, amigos! Podem ter armadilhas no templo! Aí sim! Uau!
você usar isso, Patrulha Canina? Vai rápido! Vamos mergulhar! Só mais duas voltas! Uau! Vamos mergulhar! Toma essa, Patrulha Canina! Aí sim! Vamos mergulhar! Toma essa, Patrulha Canina! Vai rápido! Vai rápido! Vamos mergulhar! Só mais uma volta! Vai rápido! Você desbloqueou a próxima corrida. Próxima corrida. Que pista fantástica! Patrulha Canina pronta pra ação! Vamos lá, filhotes. Essa é a corrida final. Estão todos prontos? Consigo ouvir o público na Baía da Aventura torcendo por nós. Vai rápido!
rápido! Vai rápido! Olha pra mim! Vamos mergulhar! Vai rápido! Fantasticão! Aí sim! Eba! Uau! Aí sim! Fantasticão! Só mais uma volta! Aí sim! Fantasticão! Vamos mergulhar! Vamos mergulhar! Fantasticão! Vamos mergulhar! Aí sim! Vamos mergulhar! Vamos mergulhar! Vai rápido! Vamos mergulhar! Vamos mergulhar! Vamos mergulhar! Aí sim! Fantasticão! Aí sim! Fantasticão! Eu consegui! Parabéns! Você venceu a primeira edição da Corrida do Melhor Filhote. Galinheta e eu aplaudimos você. Uhul! Que vitória! Agora, qual é um jeito incrível de comemorar? Vamos todos para o Parque dos Filhotes!